Eu preferia fazer um ensaio de teatro, mas em 12 minutos é impossível, nem sequer um início de um ensaio de teatro. Então vou tentar falar muito rapidamente daquelas experiências que tenho tido com o teatro, nomeadamente na prisão de Custóias e de Santa Cruz do Bispo. Eu se calhar começava pelo recomeçar, volto ao início da conversa, e recomeçar para mim, eu estava ontem a pensar nesta palavra, o que é isto de recomeçar? E faz-me sentido que se para recomeçar nós temos que acreditar em alguma coisa e temos que acreditar que é possível recomeçar. E efetivamente a minha experiência pessoal com o teatro fez-me acreditar em alguma coisa e fez-me acreditar em primeiro lugar em mim, e se calhar eu começava por vos falar da minha experiência de teatro. Eu era um jovem super tímido, super virado para dentro, tinha para aí 15, 16 anos e de repente sou apanhado numa coisa de teatro. Na escola, num grupo de teatro, sem saber muito bem como, e efetivamente, aqueles 3 anos que eu tive no grupo de teatro fizeram de mim, não foi o teatro que mudou, foi se calhar aquele grupo de pessoas com quem eu estava e o trabalho que nós fazíamos, mas aqueles espetáculos que nós montávamos e aqueles ensaios todos fizeram de mim um rapazinho diferente, né? Entretanto, tenho 34 anos, falo como um papagaio, até demais, esta experiência, na verdade, mudou totalmente o meu percurso e também aquilo que eu hoje faço. Eu tenho a noção que é por causa disso que eu hoje faço teatro e estudei teatro e quero continuar a fazer este trabalho. Teatro nas prisões. Ainda faz mais sentido que este acreditar do teatro possa ser levado para dentro de uma prisão. Isto foi um desafio. Eu comecei a trabalhar em Custóias em 2009. Foi um desafio que aconteceu, um bocado por acaso, eu não fui atrás disso, e achei que podia ser uma experiência muito rica. Estes dois trabalhos, um foi na prisão masculina e outro na prisão feminina, foram trabalhos totalmente diferentes. Em Custóias trabalhei praticamente um ano, em Santa Cruz 3 meses e meio, logo isso é uma diferença enorme. Explicar-vos um bocadinho como é que acontece. Este trabalho de teatro, ou seja, nós não fazemos um trabalho de chegar com um texto de teatro que já conhecemos as pessoas decorarem, aquela coisa mais clássica, e aquela ideia mais feita que nós temos do teatro. Então a proposta que eu faço ao grupo é: o que é que vocês querem dizer através do teatro? Qual é a vossa urgência? Qual é a vossa necessidade? O que é importante nós dizermos através do teatro? Pode ser uma coisa boa, uma coisa má, aquilo que nós quisermos. Esta é a primeira pergunta sempre que eu faço aos grupos. Claro que não faço assim. Fazemos isto através de jogos, com o corpo, com a voz, e vamos encontrando aquilo que nós queremos dizer. E a partir daí, sim, escrevemos o texto e escrevemos aquilo que nós queremos dizer através do espetáculo. Qual é a história que nós queremos contar? O que é que nós queremos dizer a um público que vai a uma prisão ver um espetáculo de teatro feito por atores e por atrizes que não são homens nem mulheres meramente condenados, mas acima disso são homens e mulheres. O que é que estes homens e mulheres têm para dizer às pessoas que vêm de fora para dentro relativamente ao mundo e ao seu mundo? Então este é o ponto de partida. E a partir daí vamos construindo, vamos fazendo ensaios e todos em conjunto vamos chegando a um espetáculo final. Em Custóias fizemos o entrave, vocês estão a ver algumas imagens destes dois espetáculos. Fizemos o entrave, que vocês sabem muito bem o que é. Então, basicamente, o entrave era um percurso pela prisão que nós fazíamos com o público e mostrava a história do entrave. Nós nunca contamos a história de uma pessoa do grupo, contamos a história do grupo todo. Não é importante nós estarmos a dizer esta é a história da pessoa X ou Y. É importante este grupo ter uma história comum para contar. Na prisão de Santa Cruz do Bispo, nós fizemos um trabalho a partir das cartas que este grupo de mulheres escreveu e que eram as cartas que elas gostariam de receber e nunca tinham recebido. Então transformamos um salão da prisão num cabaré durante umas noites, e durante esse cabaré iam-se falando destas histórias. Basicamente, neste caminho, neste processo de trabalho, eu acho que a mais-valia que o teatro traz é muito difícil explicar-vos isso. É mais fácil viver isso e perceber se gosta ou se não se gosta. Então, basicamente, aquilo que para mim é mais importante e que o teatro traz é a capacidade de nós criarmos coisas em conjunto. É fazermos uma criação coletiva.
é termos um objetivo comum. Isso não é nada fácil. E o teatro tem um pouco essa magia de nós conseguirmos, cada um com a sua função, caminharmos para o objetivo final, nem que seja a estreia de espetáculo. Nós às vezes achamos que é só estreia de espetáculo, mas fica muito mais que isso. Depois a possibilidade de nós nos sentirmos mais seguros na forma como nos expressamos, como estamos com os outros, mais seguros com aquilo que temos para dizer, ajuda-nos a olharmos para a nossa realidade e a encontrarmos personagens, cenas do espetáculo que nos podem ajudar a olhar para a realidade de outra maneira. E durante este caminho vamos encontrar muitos obstáculos, exatamente como na vida. Então vamos encontrar muitas coisas que são difíceis e que exigem muita persistência. E normalmente conseguimos porque estamos em grupo, porque se estivéssemos sozinhos de todo não o conseguiríamos fazer. Então, para se fazer teatro é preciso acreditar nas pessoas. É uma condição absolutamente básica. E não há um teatro feito por uma pessoa. Porque normalmente um teatro que é centrado num protagonista e numa pessoa, são daquelas grandes secas que nós apanhamos como público. Então um teatro para funcionar tem mesmo que passar por uma equipa de trabalho. Eu achava que mais importante que vocês me ouvirem era ouvirem estes atores e estas atrizes que participaram neste projeto. E portanto eu tenho um pequenino vídeo que mostra este trabalho que foi feito em Custóias e que alguns dos atores falam do que foi fazer este trabalho. Não falam só bem, há aqueles que também dizem mal daquilo que foi feito. Portanto, eu achei que era muito importante vocês os ouvirem a eles. Pode ser então? Foi de fazer um espetáculo na prisão. No primeiro ensaio tínhamos 37 homens, para mim foi absolutamente surpreendente. Eu achei que houvesse algum preconceito com o teatro, o preconceito afinal era meu. Então, a partir daí foi trabalhar e chegarmos até aqui. Falar um pouco de como as coisas aconteciam lá fora, como é que acontece esta transição para dentro da prisão, como é que se vive esta carga de estar dentro de uma prisão e como é que se sai, eventualmente como é que se volta a entrar, né? Ou então como se sai definitivamente. Então, de uma forma geral, é isto que o entrado propõe ao público. Estamos a mostrar a toda a gente que qualquer pessoa pode ficar parar e que nós estamos aqui, não somos criminosos, somos seres humanos, né? Simplesmente erramos na vida. Agora, neste momento, há de plantar a cabeça e recuperar o tempo perdido. Para além da liberdade, sinto que o público exterior à cadeia que nos vem a fazer isto pensam assim: realmente existe qualidade nestas pessoas. Compulsão! Emprego da força pública e legitimamente! Não, fiz muito teatro na minha vida, mas foi infelizmente no crime, ligado à toxa dependência, e fiz muito teatro. Teatro amador, área profissional, fiz muito teatro. E eu decidi participar porque é mais um desafio de muitos aqui dentro desta casa. Crimes eleitorais! Falta de declarações! Falta de testemunho! Artigo 18, 45, 134, 147, 147! Nem todos estamos todos juntos todos os dias. Só nos ensaios é que a gente consegue formar o grupo. Isto é uma maneira para a gente ocupar o tempo, uma maneira também de nos unirmos mais. E quando a primeira vez que nós olhamos, não é que eu gosto muito da peça, porque entra muito dentro da prisão. E eu, prisão, não gosto nada. Mas... significados. Além da gente passar um bocadinho por ator, ajuda-nos a passar o tempo que vivemos aqui dentro da cadeia, ajuda-nos a esquecer muita coisa. É que, mais do que ver um espetáculo, viva uma experiência ligada a um contexto prisional, é que qualquer um de nós, eventualmente na sua vida, poderia estar numa prisão. Há que sentir esta fragilidade, não é? Basta sermos humanos, cometermos erros e, eventualmente, poderemos
também estar privados da nossa liberdade. Para quem está fora, sinta um pouco a aproximação do que é estar dentro, para que respeite também um pouco mais o que é a passagem por uma prisão. Então, a grande força deste trabalho, na minha opinião, de teatro nas prisões, é que como é que nós podemos, a ideia de que como é que nós podemos fazer um trabalho que é de liberdade criativa, em que nós criamos e pomos em cena aquilo que nos passa pela cabeça em fantasia, como é que nós fazemos isto dentro de uma prisão, que é um espaço privado de liberdade. Então, a ideia deste trabalho de teatro é exatamente criar espaços dentro na prisão, onde seja possível imaginar, fantasiar, projetar o futuro. E isto tem sido a coisa, para mim, mais fantástica que eu tenho aprendido ao trabalhar nas prisões. É que, apesar das pessoas estarem presas, continuam a ter uma capacidade de acreditar que podem recomeçar e que a vida pode ser diferente, continuam a sonhar, a acreditar, e isso é, para mim, a mais-valia deste trabalho. E eu termino com uma frase de uma das atrizes do Inesquecível Emília, que no final do primeiro dia, no dia da estreia, dizia: este trabalho, em 4 meses, fez de mim mais mulher do que aquilo que eu me tinha sentido na minha vida toda. Isto não quer dizer que o teatro muda as pessoas. Isso é uma ideia absolutamente errada. E se eu passei isso, peço-vos desculpa. O teatro não muda ninguém. São as pessoas que se mudam a si próprias. Agora, eu não tenho dúvidas de que o teatro pode ajudar-nos a encontrar uma energia de mudança e para nós fazermos outras mudanças nas nossas vidas. E por isso, essa mudança é o tal recomeçar e é o tal acreditar que é possível ser diferente. E acho que termino por aqui. Bom dia.